São 1h06 da manhã. A Carol fala que não ronca. Esses dias ela brigou comigo falando que não ronco, pai, não ronco, pai. Aqui está ela, roncando. Ela ronca demais. Ela gosta de dormir no sofá. Tem tudo no quarto dela, televisão, vídeo, tudo pra assistir, mas não, ela quer ficar aqui no sofá dormindo. Fala que não ronca, imagina se roncasse. Mexendo nela, não acorda. Voltou a dormir de novo.